Ela não sabe nadar pra cá. Não, é que aquela hora do tapa-gravando. Bebê. Olha aí, olha. Nossa senhora! Só que é igual bicho no alto. Olha aí, a comida dela. Não, ela comeu. Era isso que ela estava nervosa. Não tô falando isso. Era isso que ela estava agitada. Cortou. Já era. Parece que tá brincando. Matou pra quê? Pra chegar aqui? Toma, você não vai comer? Você viu que na hora. Você viu por aqui? Nossa, deixou marcando.